Bom, então vamos, vamos começar aqui o nosso bate-papo, porque né, efetivamente é um bate-papo. Eu, eu quero primeiro agradecer a presença de vocês aqui. Depois de 17 anos né, na função de presidente de estatal, é a primeira vez que eu estou desempregado. Né? Então, é uma situação uh, difícil da gente não falar dos projetos todos que. Que se fez. Normalmente, as minhas apresentações eram apresentações que tinham como função demonstrar o que nós estávamos fazendo no software livre nas organizações que eu, tava, que eu estava. E, e agora eu vou fazer um, um teste aqui com vocês, espero que, espero que dê certo. Já começou aqui dando probleminha. Uh, fazer um teste aqui com vocês de um outro tipo de apresentação, que eu nunca nunca tinha feito e que eu vou fazer pela pela primeira vez. E qual é o, o objetivo dessa minha apresentação aqui? É contar um pouco dessa história, que é a minha história, aonde ela se cruza com as questões do, do software livre. Como é que por que que eu me envolvi com isso e, por, e quais os projetos que eu fiz e eu pretendo assim também Uh, valorizar a participação das pessoas que estiveram comigo em todo esse, esse processo aí, desses, desses anos, né, que são mais de 17 anos, que eu venho trabalhando com essa questão do software livre. E como é que isso né, começou? Como é que começou para mim essa questão do software livre? O software livre, um movimento uh, mundial, um movimento já de muitos em muitos países, então a gente não é dono do, do movimento, ninguém é dono do movimento, mas é um movimento que começou para mim, primeiro na década de 90, eu venho do mundo de telecom. E no mundo de telecom, a gente também tem um monte de equipamento proprietário, só que ele tem uma característica: um equipamento falava com o outro. Eu posso ter uma central aqui, por exemplo, em Porto Alegre, uma planta basicamente Ericsson. Eu era, fui projetista de, de centrais telefônicas Ericsson, mas depois implantei Trópico aqui na mesma planta. E falava com as centrais Equitel de Minas Gerais, falava com as NEC do Rio e de, e de Tóquio. Então a gente sempre tinha uma, uma possibilidade, mesmo com diferentes equipamentos e equipamentos proprietários a gente conseguia fazer com que um falasse com o outro. Quem olhar o que antes era o CCITT, e hoje é ITUT, vai ver aquele conjunto de padrões e normas que determinam essas interfaces. E a gente, então, começou, na época, na ProSempa, quando eu, quando eu cheguei no setor de, de TI, a gente começou a discutir essa questão de padrões. E se, se movimentou muito o Rogério Santana, era o presidente da empresa, eu era o diretor técnico, e a gente discutiu muito, o Rogério liderou muito, um movimento que a gente considerava muito importante na época, chamado OSE, né, da questão da, da implantação de padrões. O governo norte-americano, na época, fez também uma série de exigências de padrões, e nós aqui conseguimos convencer no governo Collor que se tivesse padrões, OSE do governo brasileiro. Com certeza o Collor assinou aquilo sem saber o que que era. Né? Nós até sabíamos alguma coisa, mas eu tenho certeza que o que nos motivou ali não foi resolvido, porque na verdade no padrão nos, na, no, no, no mundo dos padrões é uma exigência a indústria e a indústria então adota os padrões. Como a indústria não adotou os padrões, só o que sobrou de tudo isso é as normas dos bancos de dados relacionais e que nem, nem são tão poderosas assim, que é o tal lá do, do ANSI né, no, nos bancos de dados relacionais. E nós realmente perdemos aquela batalha para a indústria. O padrão OSI nas redes, por exemplo, nunca, nunca funcionou, foi atropelado pelo TCP IP, virou o padrão que a indústria adotou, não era o padrão que as comunidades científicas queriam, mas ganhou esse padrão. Não, No mundo da, da camada de transporte, nós defendíamos orientada a conexão, talvez até erradamente, mas defendimos orientada a conexão. Algumas pessoas devem ter ouvido falar, pelo menos nos livros de história, um negócio chamado ATM, mas foi vencido pelo Ethernet, né, e os padrões foram decididos pela indústria, e nós ficamos sem poder adotar nenhuma questão de, de padrão. E isso, o tempo passou, em 98 eu saí da, da ProSempa da e voltei para a minha, minha origem, que era telecom, fiquei o um ano de 98 trabalhando na, na Telefônica, passei um ano na Telefônica, foi um investimento uh, mal sucedido deles e muito divertido para mim, eu um ano que eu fiquei na Telefônica, eu fiquei três meses em Madrid fazendo o projeto do Terra e, e da, da Infovia da América Latina. O Sol Terra funcionou, a Infovia não. Uh, depois eu fiquei um tempo fazendo aceitação de equipamento em São Francisco e assim por diante. Me diverti muito, foi muito muito legal. Mas naquele ano a gente ganhou as eleições aqui no, no Estado do Rio Grande do Sul. eu, eu sou filiado ao Partido dos Trabalhadores, nós ganhamos as eleições aqui no Rio Grande do Sul, e o Olívio Dutra então vira, vira governador. E nesse, nesse período o Olívio me convida para ser presidente da ProSergs, mas com uma tarefa ah, sempre muito, muito divertida, que é informatizar sem dinheiro, né, em fazer um monte de coisas sem nenhuma capacidade financeira para se fazer, na, fazer aquilo. E nós vimos de uma situação da Prefeitura, que era uma situação muito cômoda para quem estava na Prefeitura. Naquele momento, a Prefeitura de Porto Alegre era a mais informatizada do país e tinha a quantidade de microcomputadores por funcionário, nós estamos falando lá em 98, 99, tinha a quantidade de computadores por funcionários em mesa de trabalho, excluindo, então, quem trabalhava na rua, Comparada à Prefeitura de Barcelona. Quando a gente chegou no governo do Estado, essa realidade era completamente oposta. Nós tínhamos sistemas antigos, pouca informatização, eh, e a gente vivia, então, um verdadeiro caos em termos tecnológicos. A Procergues, que eu vim assumir, então, tinha tido um edital de venda, né, foi colocado o edital de venda, me lembro que quando eu estava ainda na Prosempa, o quem conseguiu fazer uma nós nos movimentarmos todos contra esse edital foi o Castro que está que tá aqui. Né? O Castro chegou entrou na minha sala eu já estava de férias e disse, "O que que vocês vão fazer sei eu, disse, eu o que nós vamos fazer não tinha nem ideia do que, que nós ia fazer aí inventamos um negócio lá né caso que nós queria comprar e acabou dando certo né? não era uma mentira deslavada como é que a Prosempa ia comprar a Prosegue mas nós conseguimos Fazer aquilo funcionar e derrubamos o edital graças aquele movimento. Mas a, a realidade que a gente tinha era que nós não tínhamos muito recurso para isso. E nós tínhamos também, ao mesmo tempo, o, alguns companheiros que tinham ganho as eleições no Rio de Janeiro, ou pelo menos compunham o governo no Rio de Janeiro, e eu ia algumas vezes ao Rio de Janeiro para a gente ver se conseguia, entre Procergues e Proderge, fazer alguma coisa em conjunto e toda vez que eu ia ao Rio de Janeiro tinha um camarada lá chamado Djalma Valois, que queria conversar comigo e falava desse tal de software livre que esse negócio eu ia poder fazer aquilo que o Olivo queria tanto e que a gente não tinha capacidade financeira para isso eu enrolava enrolei o Djalma por alguns meses eu sempre marcava essa reunião com ele no sindicato do chope e evidentemente que eu tomava muito mais chope do que prestava atenção no que o, Djalma, do que o Djalma falava. Mas, como a, a crise se aprofundava, eu fui obrigado a dar ouvidos ao Djalma, trouxe ele aqui em Porto Alegre, nós montamos um grupo de trabalho na Procergs para estudar essa questão do software livre. O meu diretor técnico na época era o Marcelo Branco, e o Marcelo ele é um entusiasta dessas questões de comunidade, de trabalho em conjunto, e realmente. Uh, fez com que a gente uh, pudesse evoluir em muitas coisas nesta questão do software livre. Mas foi aí que a gente in iniciou esse processo e que experiências que a gente foi então foi fazer na época da processo que eu considero aqui que são experiências uh, relevantes. Nós inventamos um correio baseado em toda a infraestrutura de software livre, que foi o Direto. O Direto, na verdade, a gente tinha uma demanda enorme de, de fazer um upgrade num, num produto já em extinção, né, que é o Lotus Notes, mas na época era toda a infraestrutura do governo do Estado trabalhava em cima de Lotus Notes. Mas nós queríamos, então, já com essa tese de que nós não seríamos mais dependentes de ninguém, nós criamos, então, uma bancada de teste para testar todos os produtos que fossem aderentes às situações abertas. Essa bancada de teste resultou... Que misturando os softwares que a gente uh, usou para testar, virou o direto. Então o direto era um produto basicamente Java, mas era um produto uh, que tinha muitas, muitas dificuldades. E nós ainda não, não tínhamos aprendido uma coisa, que não basta só ser um produto de código aberto, não basta ser só um produto, uh, até mesmo com que a gente possa chamar de software livre em si, se ele não tem comunidade e o, o direto não teve comunidade. A gente chegou a implantar o direto no último ano de gestão no CERPRO, que era uma das ideias nossas de constituir comunidade. Uh, nós chegamos a implantar o direto em quase todo o estado do Rio Grande do Sul, mas os únicos desenvolvedores do direto eram a Procerx. Então a gente uh, fez um produto que estava até bem, na última versão, bem razoável. Eu cheguei a implantar o, o direto no governo do estado do Paraná, mas realmente a gente falhou no que diz respeito à constituição de comunidade. Um produto que, se eu não me engano, até alguns anos há pouco, poucos atrás, ainda estava operando antes de ser substituído pelo Expresso. O Mário Teza, uh, ele, ele estava na, no, no Serpro, mas aí a gente trouxe ele para a Procergs e ele enlouquecidamente resolveu fazer a rede escolar livre. Eu me lembro que eu me sentia feito vendedor uh, de caixinha, porque o Mário, como um bom marqueteiro, fez as caixinhas do produto e tal. Aquilo não, não significava nada em termos do produto, mas era o um marketing do produto. Nós andávamos com aquelas caixinhas para lá e para cá da rede escolar livre. Eu acho que até pouco ainda tinha essas caixinhas lá. Mas também a gente pensou muito, a gente pensou demais no laboratório da escola e não pensamos no conteúdo escolar. Né? E, portanto, teve um certo desinteresse dos professores. Sobre a rede escolar livre. Fizemos os primeiros telecentros em software livre do Brasil. Uh, infelizmente, o nosso amigo uh, Sérgio Amadeu não está aqui, mas o Sérgio Amadeu, a primeira vez que ele ouviu falar de software livre, foi um, um encontro que nós tivemos na prefeitura de São Paulo, na época, para falar dos nossos telecentros. Os telecentros foram todos envolvidos em software livre, e aí sim nós tivemos um sucesso muito grande. Chegamos a implantar mais de 20 telecentros naquela época, isso era um número uh, enorme. Se terem uma ideia, quando nós terminamos o governo, nós tínhamos em torno de 80 telecentros do governo Olívio Dutra, e em todo o país, em termos de telecentro, não passava de 250 telecentros, que foi exatamente onde explodiu depois os telecentros no governo que veio a suceder, que foi o governo do presidente Lula. Então, uh, mas até então, nós éramos os únicos. E tínhamos uma quantidade razoável de, de telecentros. Então esse foi um pouco dessa experiência. O FISLI, né, esse evento que nós estamos aqui, nós resolvemos criar o FISLI por um motivo aparentemente singelo, mas porque nós estávamos, quando resolvemos, decidimos fazer a, a implantação de software livre no governo do Rio Grande do Sul em 1999, ou seja, no milênio passado. Nós, uh, primeiro que nós botávamos, inclusive, nas nossas máquinas. Né? Nós, nós tínhamos os nossos desktops, nós botávamos nas máquinas, e era um negócio tão, tão agradável que eu sempre tinha um menino que ia junto comigo para poder mexer no computador, porque eu não conseguia mexer no computador. Hoje eu não sei mexer nos outros, né? não sei como se trabalha com os outros produtos. Mas na época era isso, nós usávamos para ser fiel. Começamos, uh, começamos com algumas outras distribuições, mas a que a gente mais usou foi Debian, para complicar mais ainda a nossa vida naquela época, em 1999. Ah, nós tinha uma outra distribuição que a gente usou no início que eu não me lembro agora, mas que nunca mais ouvi falar. Ah? Não, não, não era da Conectiva. Ah. Não, o FreeBSD eram os nossos servidores. E isso é um negócio interessante, porque o FreeBSD eram servidores do VRS antes de nós. Então, o VRS já trabalhava antes de nós, mas aquilo era escondido, ninguém falava, né? mas já trabalhava. A primeira versão do VRS, que era o provedor aqui no Rio Grande do Sul, o primeiro provedor né? foi em Bratel, segundo provedor foi a Procergs com o VRS. E o VRS já era FreeBSD, né? tinha aqueles diabinhos batendo nos cantos da tela para lá e para cá, por isso que nenhuma igreja botava o FreeBSD mas uh, nós era uma, uma outra uma outra, uh, quase me veio agora um pouco de repente me vem e mas nós resolvemos porque nós começamos a apanhar na mídia que nós era um bando de loucos inclusive vários setores ligados a nós mesmo né? pessoas inclusive da, de estrutura de governo de partido dizendo, dizendo do equívoco que era nós ter sido escolhidos, eu particularmente ter sido escolhido para presidir a ProSerx, uma empresa tão importante, e usar esse negócio de doido, que é software livre. Então nós resolvemos criar o Fisl, por essa razão. Nós queríamos mostrar para a comunidade local, nosso objetivo era esse, era mostrar para a comunidade local que se nós éramos um bando de loucos, nós não éramos sozinhos. Existiam outras pessoas no mundo. Que usavam outras organizações, outras empresas, e resolvemos lançar no ano 2000 o FISL. Assim como a gente está vivendo nesse momento, né, um momento mais difícil da, da, do patrocínio do FISL, naquela época nós não tivemos nenhum patrocínio para o FISL. O FISL foi feito exclusivamente entre a Procergs e o Banco do Estado do Rio Grande do Sul, porque nós tínhamos convencido eles, e foi um sucesso, de colocar Linux nas máquinas de, de ATM, de atendimento uh, eletrônico do Banco do Estado do Rio Grande do Sul. E convencemos eles ainda a botar o pinguim na tela, que foi um horror para o pessoal de marketing, porque eles diziam que pinguim lembra gelo e gelo não tem nada a ver com o setor financeiro. Mas nós convencemos eles que era importante botar porque assim o técnico, quando chegasse, sabia qual é o sistema operacional que estava rodando naquele atêmico. Na verdade, era uma disputa de marketing, entre nós e o marketing do banco, mas nós conseguimos convencê-los que era legal a gente botar aquele pinguinzinho, e por muito tempo, eu não sei, faz anos que eu não uso terminais do Banrisul, mas por muito tempo estava lá o pinguinzinho. Né? Eu me lembro de, alguns anos atrás, cinco anos atrás, seis anos atrás, ainda vê o terminal do Banrisul com o pinguinzinho lá. Então nós resolvemos trazer pessoas, trazer pessoas que já usavam software livre. A gente sabia que o setor automobilístico usava o software livre. Né? Eu até me lembro das primeiras palestras que eu fazia. Eu brincava com a questão do Schumacher e do, e do Felipe Massa, né? não Rubinho Barrichello, porque o carro do, do, do Schumacher, todo o tubo de vento de teste era feito em Linux. E o Rubinho teve umas duas corridas que não largou. Né? E eu sempre dizia, está vendo, ó, esse é o Windows, né? porque ele dá tela azul na, na largada. Né? Mas era, era o tubo de vento dos dois carros, evidentemente, que eram testados uh, usando o Linux. Era a, a DreamWorks, dos, dos desenhos animados que usava. Então, nós queríamos trazer esse povo. Mas nós não conhecíamos, além do Djalma Valois, nós não conhecíamos quase ninguém do mundo do software livre pessoalmente. Então, outro camarada nosso que está aqui no evento fez toda a grade para nós, toda, 100% da grade. Não foi, Apesar de nós ter feito uma reunião na Procegos e juntamos 40 pessoas de várias entidades aqui no Rio Grande do Sul, nós achamos aquilo um sucesso gigantesco, reunir 40 pessoas. Nos animamos, resolvemos fazer o FISL, então, na reitoria da Universidade Federal, 1.800 lugares. Bom, isso aqui vai estar. Tá Sobrando, mas vai estar legal, porque nós conseguimos botar 40 pessoas e convencemos então o César Brod a fazer toda a grade do evento para nós, porque nós não conhecíamos pessoas no mundo do software livre né, que pudesse falar alguma coisa para a gente, que pudesse nos dizer como é que isso como é que isso funcionar. Nosso objetivo no Fisli 1 então era mostrar para o mundo que somos um bando como disse o vice-presidente da Microsoft naquela época, ele dizia que nós éramos, o mundo do software livre era um bando de malucos, um bando de comunistas. E nós fizemos a abertura do primeiro FISL dizendo que nós somos um bando, um bando e muitos outros. Então, esse foi, era o slogan do nosso primeiro, nosso primeiro FISL. Nosso segundo FISL, nós queríamos mostrar que nós já tínhamos capacidade de desenvolvimento, que nós já desenvolvimos coisas. Então, estava lá o Direto, como o Vedete, estava lá a Rede Escolar Livre, tem um, um, um vídeo que é que é inclusive muito emblemático eu pelo menos me lembro que foi a meninada do, da TV educativa do Estado que resolveu pegar uh, as imagens das das crianças nas escolas né, e, e fazer a, a, fazer um vídeo sobre o uso do, do software livre nas escolas aqui do do Rio Grande do Sul em Porto Alegre nós começamos com quatro escolas aqui em Porto Alegre e, e tinha um negócio assim que era muito legal, porque tinha uma criança sorrindo, né? e aí se dizia quanto é que custava uma estação de trabalho Windows, quanto é que custava o Office, quanto é que custava as ferramentas uh, da Microsoft, e, e no, no final terminava assim com o sorriso de uma criança, não tem preço. Claro que era um plágio a um cartão de crédito que tem por aí, mas dizendo isso, que nós mostrávamos que era possível aquelas crianças sorrirem a preço zero. Né? Então, esse era o o objetivo do segundo FIS era muito marcar esse tipo de ideia. E no terceiro FIS, nosso objetivo, já aí sim, nosso último ano de governo, 2002. Então, fizemos o primeiro em 2000, segundo em 2001. Aí, 2001, já passamos aqui para a PUC, porque o sucesso para a nossa, nossa é, felicidade foi muito grande. No primeiro FIS, dos 1.800 lugares que nós tínhamos, nós tínhamos as pessoas sentadas nos corredores. Né? Uh, teve episódios muito divertidos. Vocês sabem que o primeiro Fisle, até o Lobão veio, tá? antes dele enlouquecer. Tá? Mas naquela época ele, ele tinha, inclusive, ele vendia CDs uh, pela, inter, pela internet né? e não cobrava direitos autorais. Então ele, ele participou do nosso primeiro Fisle. Como nós não tinha dinheiro para nada, eu apresentei o Lobão. Eu tenho essa vergonha até hoje guardada na minha vida, mas eu tenho certeza que quem mudou foi ele, não fui eu. E, e tivemos centenas de pessoas, o, o Richard Stallman, é, para nós, que nós não conhecíamos, né, é, foi, foi assim um sucesso gigantesco, a meninada conhecia muito mais que nós, e tinha filas e filas, e nós tínhamos, na época, montado até um, um, um churrasco com o governador Olívio Dutra, para os palestrantes, e nós não conseguíamos arrancar o Richard Stallman do, do auditório da, da Universidade Federal, de jeito nenhum, né, e eu disse para ele que eu ia deixá-lo, porque eu ia para o churrasco ele que se virasse lá no evento e ele disse vai porque eu não quero saber de churrasco eu quero saber da meninada e foi uh, mais ou menos isso que aconteceu depois eu dei uma xingada nele e aí a gente foi acabou indo junto mas assim que a gente pensou a história a história do Fisli é claro que o Fisli seguiu e estamos aí até até hoje né, uh, graças a muitas outras pessoas a minha participação foi nessas três primeiros no primeiro Fisle que a gente criou para isso para esse, essa possibilidade de nos defender, o segundo, a possibilidade de mostrar que a gente já sabia fazer, e o terceiro, que a gente tinha comunidade realmente dando vida a todo esse, a todo esse processo. Aí, em 2003, eu acabei indo para a Selepar, para o governo do, do Paraná. Uma situação muito, muito complicada para mim, naquele momento, na minha vida, porque eu não conhecia absolutamente ninguém no Paraná. Foi uma, uma negociação feita uh, dentro da equipe de transição do, do, do governo do presidente Lula. Uh, eu tinha outras expectativas pessoais, não tinha nenhuma expectativa de ir para o Paraná. Uh, cheguei lá numa condição muito estranha, porque uh, eu cheguei, a primeira notícia minha nos jornais é que eu era um doido do software livre e um forasteiro. Não, essas eram as duas expressões que eu era uh, referendado lá. A empresa estava bastante desestruturada, uma empresa que a gente sabia que era de extrema competência, porque tem alguns episódios aí de detrans e denatrans da vida, que a gente sabia que eram era os únicos que tinham possibilidades técnicas que nem a gente achava que tinha aqui na, na Procerdes. Mas bastante desestruturada, uma empresa com 600 funcionários, quase todos os principais serviços terceirizados, e uma plataforma absolutamente proprietária a plataforma de desenvolvimento da empresa uh, era toda ela Microsoft né? não tinha não tinha nenhum desenvolvimento em Java e, e era bastante bastante proprietária mas nós tínhamos uma equipe extremamente disposta né? foi uma uma agradável surpresa quando eu comecei a fazer as reuniões uh, empresas assim estaduais a gente consegue se reunir com os funcionários em auditório, isso é muito bom né? E, e extremamente motivados e animados a gente reverter, uh, reverter esse quadro, como eu acho que a gente conseguiu reverter. A empresa tinha 600 funcionários quando eu cheguei, a empresa passou a ter 1.300 funcionários, a empresa era só em Curitiba, nós passamos a ter seis unidades regionais Londrina, Maringá, Cascavel, Guarapuava, uh, Paranaguá Quer dizer, fomos, expandimos bastante a empresa. Não tínhamos mais operação de Detran, não tínhamos mais operação da saúde, não tínhamos operação da polícia, passamos a ter operação de tudo isso, não tínhamos nenhuma operação na educação, passamos a ter um, um dos projetos mais fortes que a gente fez foi, foi na educação. Desenvolvemos então o, o Expresso, e esse foi mais um ensinamento que eu recebi, eu me lembro que nós chegamos a implantar 10 mil contas do, do, do Direto. E quando o direto foi, então, pela diretoria da Procergues, fechado e transformado em licença, eu chamei os técnicos da Celepar e disse para eles, vocês voltem atrás, porque até uma versão anterior eu tinha feito o registro como GPL. Então, a última versão é que não teve o registro como GPL. Eu, eu, sinceramente, naquela mudança de governo, acabei não me atendo a isso, ou talvez isso nem passasse direito na minha cabeça, mas... Uh, eu pedi que eles voltassem até a última versão que eu tinha feito e que a gente, então, retomasse e criasse. Teve até um movimento do Direto Livre e tal. E que a gente retomasse e os técnicos me, me disseram, nunca vou me esquecer disso, eles disseram, olha, nós vamos levar quatro meses para redesenvolver o que a Procercos fez na última versão. Nos dá os mesmos quatro meses, nós vamos procurar uma ferramenta já de comunidade internacional e nós vamos fazer uma outra solução. E a solução foi em cima do e uh, e, e virou o, o Expresso. E, e o que eles me disseram é o seguinte: ah, Amazon, porque daqui a um pouco tu é um forasteiro, não é daqui, daqui a um pouco tu vai embora, uh, vem alguém aqui e vai fechar essa porcaria também, então vamos já estar associado a uma comunidade. Então, para mim, foi reforçando essa questão de ter comunidade para ser efetivamente software. Software livre. Fizemos um expresso, que depois, depois da gente no século, acabou quase que dando o nome para ele de V2. Uh, mas chegamos a ter 160 mil contas do governo do estado do Paraná dentro do expresso, se eu não me engano, é o que ainda restou lá do que eu fiz, é o Expresso uh, V2. Uh, lá tinha uma característica, o governador praticamente decretou que ninguém poderia ter outro e-mail, a não ser ele. Mas todos os demais não podiam. Ele tinha um Outlook, né? e eu dizia para ele que desde que ele não ficasse falando isso para todo mundo, azar dele, mas que não podia deixar os outros terem. E foi isso que a gente fez: a gente botou em todos os, os ambientes do governo do Estado, e as pessoas acharam ótimo naquele momento, porque a maioria não tinha nem sequer e-mail, e passaram a ter uma ferramenta de comunicação bastante, bastante poderosa, que é o Expresso. Lá também a gente acabou criando um negócio que é, um framework de desenvolvimento, porque o Detran do Paraná, Detran do Paraná tinha sido todo ele terceirizado para uma empresa do Rio de Janeiro e, e terceirizado na modalidade mainframe. E essa empresa, é, não vou dizer o nome dela porque a Montreal todo mundo conhece, então ficaria ruim dizer o nome dela, é uma empresa que está sempre disputando esses ambientes. Né? Eu já tinha brigado com eles. No caso do Denatran, quando o Denatran saiu do SERPRO, eu era presidente da Procergs, eu fiz uma verdadeira é, confusão nacional e consegui trazer de volta para o SERPRO. E mal imaginava que depois seria uma das grandes fontes de renda que eu teria no próprio SERPRO. Mas, na verdade, o que eu não queria era que tivesse sido privatizado do jeito que foi a solução do, Detran, do Denatran. Né? É, como aqui nós éramos os únicos que tínhamos um Detran em plataforma Unisys, nós não tínhamos SIX. Então eu tive que desligar o Detran do Rio Grande do Sul para poder migrar do Serpo para Montreal. Então, aí aquilo criou todo o nosso movimento contra aquela alteração que tinha sido, que tinha sido feito, Porque nós tínhamos que falar com um o DMS2, direto com o Adabás né, que tinha no Denatran. Mas, uh, quando eu cheguei no Paraná, um dos grandes contratos que, foi, que tinha sido terceirizado e que o governador Requião cancelou por decreto foi o Detran. E, então nós ficamos dois anos rodando o Detran com os executáveis e eu precisava rapidamente resolver o problema do Detran e, e resolvemos então que nós iríamos desenvolver todo o Detran em plataforma aberta que seria o nosso grande projeto software livre operacional seria o Detran quando eu chamei a equipe toda para fazer isso em Java até aí tudo bem o pessoal achou legal achou que bom mas precisamos de uma ferramenta não é? vamos desenvolver uma ferramenta. E desenvolvemos um framework de desenvolvimento, né, o todo orientado pela própria equipe. Né, lá tem o, o, o Vanderlei, tem um pessoal lá que fez todo esse, todo esse framework, para que a gente pudesse desenvolver o mais rápido possível. Levamos um ano para fazer um DETRAN, todo ele baseado em Java. Quando eu decidi que o ambiente de, de servidores, as bladers que nós íamos comprar, seriam compradas todas em Linux, o pessoal achou legal, achou bom, só que não gostaram muito da minha ideia de fazer tudo em Débia, porque não teria fornecedores para fazer em Débia. Mas, bom, botar a licitação na rua e vamos ver o que, que dá. Botamos a licitação na rua, teve fornecedor que ganhou foi a IBM que ganhou uh, suportando todo o ambiente em débia. Quando eu resolvi que, além disso, o banco de dados ia ser PostgreSQL, aí os técnicos mais ou menos enlouqueceram. Né? Os meus, meus diretores da área técnica também disseram que não era possível suportar com o Polsgras. E aí eu chamei dois meninos, que, felizmente, um deles acabou me acompanhando, foi para o Serpo comigo, através de concurso público, ele passou no concurso público do Serpo e foi, foi junto comigo para o Serpo. Mas, na época, os dois meninos da, da Celepar, depois de uma reunião que eu apanhei de quase todo o staff técnico para não ser em Postgres, eu perguntei para esses dois meninos que faziam parte da comunidade Postgres Mundial. E um deles, o, o Rodrigo Agarorte, ele, ele me explicou todo o funcionamento do banco de uma forma tão completa que eu não entendi porra nenhuma. Foi muito, muito para a minha bola, não entendi nada. Olhei para o outro rapaz, o João, aí um programador, porque o Rodrigo Agarorte, além de tudo, é um físico. Ele é formado em física. E e eu olhei para o outro rapaz, o João, com a esperança que ele me ajudasse, me explicasse, o João, um programador, cabelo encostando na bunda. Eu olhei para o João e disse, aí João, o João olhou para mim e disse, vai que dá! Aí ah, isso eu entendi, e nós fizemos imposres ah, e, ah, e deu. Então a decisão foi baseada no vai que dá, porque por mais que eu respeite o Rodrigo, eu não entendi merda nenhuma do que ele, do que ele me disse. Mas infelizmente eu não consegui dar o nome dessa ferramenta. Os paranaenses me venceram, deram o nome antes de mim. E como tem essa coisa né, da araucária, eh, Curitiba eh, na língua guarani quer dizer muitos pinhões, na língua tupi quer dizer muitos pinheiros. Então vocês têm uma tem uma, uma forte presença no estado no estado do Paraná. Né? Ah, o estado do Paraná na língua guarani quer dizer eh, grande muito grande, né, de grande dimensão, paraná uh, e tem origem na cidade de Paranaguá, que é Bahia da dimensão do mar, ou Bahia muito grande. Então, eu tive que respeitar toda essa cultura local e deixar darem o nome de Pinhão, que já era uma coisa que me incomodava um pouco, mas porque era semente, e tal, era onde brotaria né, muitas soluções, isso eu achei bem legal. Então, nós uh, acabamos deixando que isso... Eu acabei deixando que isso acontecesse. O Detran do Paraná hoje é uma das grandes referências. Eu tive a oportunidade de saber disso não pelo meu trabalho, mas por ter sido presidente do CERP. Eu tinha nas reuniões no Denatran toda vez que alguém falava no Denatran da de, de gente pegar o modelo de alguém falava do Detran do Paraná. Então para mim era um, era um duplo orgulho, porque eu podia, sabia que eu tinha participado daquele, daquele episódio. Fizemos muitos sítios no governo do Paraná muitos sítios mesmo uh, criamos um ambiente para fazer sítio porque você vê, se se eu tinha aquela realidade que eu não conseguia atender a curto prazo demandas estratégicas eu tinha que acalmar a turma para que eu pudesse ter tempo daquela empresa se retomar né, para para empresa sair de 600 para 1.200 funcionários a né, empresa ter de volta o seu ambiente todo de desenvolvimento que tinha perdido todas aquelas aquelas questões que a gente tinha que resolver uh, Trazer de volta a saúde, trazer de volta a educação, a gente precisava muito rapidamente acalmar as pessoas, porque eu sabia que ia demorar nos desenvolvimentos tradicionais que a gente usava na época. Então criamos um ambiente de geração de sites, e para isso nós usamos uma ferramenta chamada SHUPS, que é uma ferramenta em PHP, né, que gera PHP. Hoje, o governo do estado do Paraná, ainda hoje, fazem mais de nove anos, não, é mais de nove anos que eu, que eu saí, ainda hoje é o de maior quantidade de portais. Que tem uh, na internet é o governo do Estado do Paraná e, e desenvolvemos aí um portal que é o Dia a Dia Educação, que informatizamos as 2.100 escolas com conteúdos pedagógicos. Professores vão lá, iam lá, né? Porque agora o, o, o governador atual uh, fez um acordo com a Microsoft e tirou todo o nosso ambiente do ar. Mas era um ambiente todo em software livre e bancos de dados públicos. Aí já estava tudo. Ninguém mais reclamava porque o vai que dá, tinha dado certo. Uh, informatizamos as 2.100 escolas com ambiente pedagógico colaborativo, os professores que mais colaboravam com matérias de português, matemática, geografia ganhavam pontos para a promoção no final do ano. Né? Uh, tinha também um ambiente de gestão escolar, então todos os dados da gestão escolar iam para lá. Tinha um ambiente dos alunos que eles sabiam quais as, uh, quais as notas que eles tinham, qual o conteúdo que ia ser dado na sequência, uh, quais as uh, até a mesma alimentação, a merenda escolar estava Estava dentro desse portal, são 2.100 escolas. A Copel uma empresa muito poderosa em termos de infraestrutura de telecomunicações. O governador decretou que eles colocassem banda larga em todas as, as escolas. Nós fizemos sala de professores informatizada e um laboratório então, não só o laboratório, mas a sala de professores. Cada professor ganhou do governo do Estado um conjunto de pendrives para montar suas aulas na sala, na sala de professores. E compramos 40 mil televisões que colocamos nas escolas e essas televisões foram compradas especificamente o governo do paraná porque elas tinham todas leitoras de pendrive então a sala que não tinha informatização o professor botava o seu pendrive na, na televisão Era uma televisão horrível laranja para que ninguém roubasse as televisões das escolas né, feitas na zona franca de manaus e, e com isso a gente conseguiu chegar eu fiz palestras de linux e e PHP e software livre para todos os professores da rede escolar, eu viajei o estado inteiro para fazer isso. Foi um projeto que eu considero dos mais, mais vitoriosos que a, gente, que a gente fez lá. Em 2007 eu fui para o Serpo. Né? O Serpo já é uma empresa com características bastante diferentes, né? uma empresa que tinha dos seus clientes alguns lugares conceitos de mau serviço. Faltava muitos funcionários técnicos no CERPRO. e o software livre, sim, com bastante força nas estações de trabalho. Né? Tinha uh, grupos de software livre espalhados na empresa inteira, em todo o país, então já uma estrutura diferente. O que a gente fez foi fazer concursos públicos. Eu, no período que eu estive no CERPRO, uh, eu contratei 4.500 funcionários. Dos mil funcionários que tem hoje, metade foram contratados na minha, na minha gestão. Uh, e resolvemos al, funcionários altamente qualificados, o CEPRO a gente faz uma pesquisa lá no, na Universidade Corporativa dos, da Capacitação, tu vai encontrar doutor e, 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 como é que é, tem doutor e tem mestres né, em qualquer tema. Então, é, é realmente muito, muito fácil de se trabalhar. Faltava a gente ter mais volume de gente, Hoje o CEP tem em torno de 2.500 desenvolvedores e dessas, dessas equipes de desenvolvimento a sua esmagadora maioria, mais de 60%, é feito trabalhando em cima de código livre. E aí eu consegui realizar um sonho que eu tinha, que eu tinha já há bastante tempo, que era a ferramenta de desenvolvimento ter um nome que eu me agradasse. Né? E esse nome é o Demoiselle. Por Porque a ferramenta tem esse nome. Ferramenta tem esse nome, evidentemente em homenagem ao Santos Dumont, que o Santos Dumont uh, efetivamente voou três anos depois do que os irmãos White, só que os irmãos White queriam uma patente, eles queriam vender uma patente. Então, os fly dos irmãos White tinha uma característica tecnológica que era de patente fechada, que era como ele fazia curvas, ele fazia curvas torcendo as asas, eles patentearam a torção, torção de asas. Uh, ainda bem, porque aquilo não serve hoje para nada porque aquilo servia para aviões que carregavam quatro, cinco, seis pessoas no máximo, porque a estrutura não aguentaria mais do que isso. Mas voava muito bem, eles voavam até melhor do que o 14 bis. Como eles queriam vender a patente, o governo da, da Inglaterra achou que aquilo era uma bobagem, porque eles iam investindo muito grande, grandemente, nos dirigíveis, então achou que aquilo não servia para nada. O governo francês achou que aquilo era interessante, que aquilo valia a pena, só que não, os franceses assim como os norte-americanos não gostam de pagar patente para ninguém, né? Gostam que os outros paguem as suas patentes. E os franceses então resolveram desenvolver o próprio. E chamaram o doido do Santos Dumont, que é uma pessoa completamente fora do tempo dele mesmo, o negócio dele era dirigível. Quando ele quando ele fez aquela volta na Torre Eiffel com o, o dirigível número 9, ele ganhou do governo francês, uma da associação de aviação é, ele ganhou uma pequena fortuna. Ele pegou 40% dessa fortuna e distribuiu para todas as pessoas que trabalharam com ele. Os outros 60%, ele foi nas casas de penhora de Paris e comprou todas as ferramentas individuais é, de trabalho que tinham sido empenhoradas e devolveu para as pessoas. Então, era uma pessoa completamente fora do tempo dele. E ele é, desenvolveu o 14 bis a partir do número 14, que era um balão que ele já estava, um dirigível que ele já tinha deixado pronto. Ele amarrou... Os, uma, umas pequenas giringonças atrás do balão, testou o balão, anexo anexo, né, 14 bis, né, é o, o anexo do, do 14, e aquilo voou razoavelmente bem. Botou o motor, motor, os motores franceses eram muito melhores que os motores norte-americanos, né, Peugeot, esses motores já eram mais evoluídos que os norte-americanos, que os da Ford. Uh, então ele não precisou catapultar, ele saiu do chão com rodinha e tudo, e o negócio voou. Como ele viu que aquele geringonça não era tão bom assim, que ele não conseguia voar muito alto, ele fez o número 16, número 17, número 18, chegou até o balão número 20, que ganhou o nome, né, nos ares de Paris, de Demoiselle, porque ele parecia uma libélula voando e ele posava nos pátios dos amigos dele e tal. Aí o governo francês chamou ele para patentear a, a, sua, a sua invenção. Porque ele começou a ganhar o prêmio de ser o inventor do avião em tudo que é lugar do mundo, inclusive nos Estados Unidos, porque os irmãos White queriam vender patente para que aquele negócio pudesse ser comercializado em larga escala. O Santos Dumont pegou e foi, atravessou a rua, né? vocês que conhecem bem Paris, né? ali na frente da, da, da Louis Vuitton, do outro lado da rua, na Champs-Élysées, é a casa do Santos Dumont. E do outro lado da, da esquina é, ainda é o Clube de Aviação de Paris. Ele foi ao Clube de Aviação de Paris e escreveu as especificações técnicas todas do Demoiselle e disse, né, escreveu embaixo: esse, esse produto pode ser copiado, pode ser alterado, não pode ser patenteado. Esse é um bem que eu deixo à humanidade. Então, primeira licença GPL da história da humanidade, feita em 1907. Então, por isso que a ideia do nome do produto era para ser Demoiselle no Serpro aí né, meus colegas até que estão aqui né, o Dave sempre foi um, um grande lutador de software livre né, fizer, já tinha uma série de projetos uh, que tinham sido feitos da rede da rede local toda em software livre né, de ambientes de gestão todo feito em software livre a gente agregou algumas algumas questões né, o, o, a toda parte de portais já era feita também aí usando uma outra ferramenta não o Chupes mas usando uma outra ferramenta que é o Zopplone, fortemente, no, no, no desenvolvimento certo. Por sinal, o Plone eu cheguei a usar aqui na, na Procergs também. Né? O Chups foi a experiência no Paraná. Uh, criamos uma série de parcerias estratégicas para que a gente pudesse fortalecer o nosso ambiente uh, de software livre. Introduzimos o Expresso e transformamos o Expresso V2, aí não mais da comunidade Egrouper, né? mas da comunidade Tiny, para o Expresso V3, com maior robustez e maior capacidade. De, de, de operação e com a possibilidade de trabalhar em nuvem. Né? Todo, toda a parte de educação à distância do Serpo já era toda ela em mudo, toda uh, trabalhando aí com, com uma série de, de características né? que hoje permite 40 mil usuários simultâneos, que, que é o que acontece na escola fazendária hoje. Né? Uh, fizemos uma série de, de portais do governo federal, assumimos os portais que eram da Presidência da República, que não eram nossos, já acabou assumindo e introduzimos aqui um conceito de computação em nuvem, que, felizmente, também a gente acabou fazendo história no certo nisso. Há quatro anos atrás, quando a gente decidiu que iríamos fazer a nuvem usando toda a estrutura de software livre, eu recebi alguns consultores na minha sala em Brasília e disseram que não dava para fazer em software livre, que OpenStack não seguraria. E, e na verdade, o que eu disse para esses consultores é que eu não queria saber disso, que isso era uma decisão que eu já tinha tomado, eu queria saber o que, que não dava para fazer, que eles me ajudassem a fazer então. Eles não ajudaram quase nada, foram os técnicos da Procergs, a meninada especialmente aí de Curitiba né, e do Rio de Janeiro, que acabaram desenvolvendo a nossa pilha de software, que é né, baseada em OpenStack, que, mas que na verdade a gente uh, tem aí um conjunto muito grande de, de softwares que estão abaixo desse orquestrador chamado OpenStack. Desenvolvemos aqui também, junto com a Universidade Federal. Da, da, de Belém do, do Pará, uh, é em Belém do Pará, né? do Pará, o, todo um conceito de SDN, que é a implementação do OpenFlow, uh, hoje, que é a pilha de software aí, que dos dez maiores provedores, hoje, dos dez maiores provedores, nove estão usando essa plataforma. Né? Então, a Google migra para OpenStack, o Facebook migra para a OpenStack, uh, a IBM migra sua plataforma para a OpenStack, a própria... HP, que tinha um projeto próprio, abandona o projeto próprio e vem para o OpenStack, e o último afiliado do OpenStack Foundation chama-se Microsoft. Por quê? Porque precisa transbordar a sua nuvem, precisa ter capacidade de falar com as outras nuvens. Né? Nós não imaginamos que vão, vai ter uma nuvem que vai resolver tudo. Então, esse aqui é um pouco da infraestrutura. Uh, fizemos usamos várias ferramentas de, de rede social aí tem o dialoga o participa feito em cima da estrutura do nosfero que é uma, um desenvolvimento muito forte lado da equipe da bahia né? e que a gente fez essas ferramentas de comunicação aí para a presidência da república que chegou até mais de 200 mil propostas de trabalho e de, de ações de governo em cima do nosfero e muitos outros projetos que eu não teria aqui tempo meu tempo já está se esgotando é, muitos outros projetos que a gente fez, eu tenho certeza que cada um do CEP vai se lembrar de tantos projetos que a gente fez nesse mundo de software livre, nesses nove anos que eu estive à frente do CEP. O que, que eu estou fazendo agora? Eu tô, uh, a gente está criando um ambiente chamado Conatos. Uh, Conatos quer dizer potência. Né? Uh, Nietzsche chamaria de, de vontade de potência. Uh, Aristóteles chamou isso de Elan vital, aí cada um chama, Cênica é que chamava de conatos, que quando essas energias estão colocadas num único sentido, a gente tem mais potência e a gente fica feliz. Né? Então, o nosso objetivo é de juntar um pouco soluções aí que possam melhorar um pouco esta essa condição de atendimento. Uh, a gente está montando algumas plataformas para isso. Então, por exemplo os serviços de nuvem para prefeituras e aí tem várias soluções todas elas estão baseadas no mundo do software livre então eCidades é uma é uma delas né? a DBS está implantando agora na, na prefeitura de Niterói toda a solução do eCidades eh, baseada em software livre a gente até estava levando lá para o centro de dados do serpa agora estamos levando para o centro de dados do Proderj provavelmente vai estar esse esse ambiente né? estamos introduzindo algumas ferramentas adicionais, como o Nosfero, para fazer o E-Democracia. Né? Então, criando aí uma, uma plataforma que possa suportar. Então, o Nosfero vem com todas as ferramentas. A Prefeitura de Niterói tem um, um, um trabalho de planejamento bastante forte. Então, a gente quer levar tudo isso para dentro do Nosfero. E, e também soluções da, no E-Cidades, tem solução de educação, soluções de saúde, né, para que a gente possa atender aí um conjunto grande de, de prefeituras. E aquilo que for a mais, de, que vier de soluções de software livre, e que essas entidades possam ser remuneradas aí a partir, a partir da utilização, a gente está fazendo essa movimentação junto com alguns fornecedores de hardware. A, a, a Huawei acabou de lançar... Lá em Barcelona, eu, ainda como presidente do SERP, estive em Barcelona, e a pilha de software deles é exatamente igual à pilha de software do SERP. É OpenStack OpenStack, é, só que eles, eles estão bem avançados em SDN e NFV, uh, usando software software livre. Então, eles conseguem fazer gestão de nuvens e de fogs, né, aquelas nuvens que estão encostadas no chão, que conseguem operar perto do chão, que era até o nosso projeto no SERP de ter os centros de dados de Curitiba e Recife, era que a gente pudesse ter mais capacidade de fog. Então, uh, também a mesma coisa para empresas, a gente está pegando essas soluções de software livre e colocando dentro de uma nuvem. Uh, essa ideia é uma parceria com o Sebrae Nacional né, e que a gente possa, então, ter uh, tecnologias, mas que não aprisionem essas, essas empresas, né, essas prefeituras e essas empresas, e que a gente possa ter uma rede de provimento que vai muito além da gente. A nossa função é só agregar isso uh, e permitir que. Uh, uh, mais pessoas se utilizem dessas dessas soluções e que quem está desenvolvendo software livre possa ser remunerado né? que a gente não imagine que software livre é uma solução de graça né? software livre é livre mas as pessoas têm que ser remuneradas. e a nossa função aí é um pouco de unificar uh, todo esse esse trabalho criar espaços e ambientes inclusive uh, que a gente possa aumentar aí a produção dessas, dessas empresas que aumente o trabalho em comunidade né? então que, que se adapte cada vez mais às as, as soluções criar ferramentas de rede social no mundo empresarial também para que elas possam se potencializar que essas empresas possam se potencializar né? então aqui é um pouco usar o Red Mine né, que tem sido tem, é, uma, um sucesso também, né, cada vez que a gente ia falar com, com clientes do século é, e mostrava como é que a gente geria o projeto, eles ficavam encantados com o Redmine, às vezes antes do que com o projeto. Né, então, poder botar isso para um, um ambiente externo e assim por diante. O meu tempo está tá esgotado aqui, e eu ia brincar aqui com algumas, com algumas dicas, né, porque, que, porque que me orientou no meu planejamento nesses 17 anos aí que eu. Passei rapidamente para vocês. Né? A ideia de planejar antes, mas não muito. Né? Planejar antes, mas correr os riscos necessários. Quer dizer, a gente, claro que a gente tem que evitar os absurdos, mas a gente não vai evitar tudo. A ideia de trabalhar com equipe. Né? Eu sempre procurei trabalhar com a equipe o máximo possível. Uh, valorizar as ideias de que, que vêm dos técnicos dessas empresas são sempre técnicos muito comprometidos e que, se a gente valoriza, a gente tem sucesso garantido. O vai que dá. É o vai que dá efetivo, né? é aquele que diz eu seguro. Né? vai que dá é uma, é uma garantia para o gestor. Né? Nem tudo que parece é, tem que se aceitar a dúvida, ah, isso não dá, isso não pode ser feito. Claro que se a gente não testar, a gente vai ficar preso às coisas do passado. Tinha coisas que não davam e tinha coisas que deixaram de não dar mais, né? passaram a dar uh, no presente. Fazer com que o sucesso seja possível, também não imaginar que a gente vai fazer... Tudo que é um pouco a ideia aí até mesmo dos modelos ágeis de desenvolvimento, fazer com que a gente comece simples, mas que comece, que a gente não fique sonhando com algo que é, que é impossível. Né? Trabalhar com alegria e felicidade, eu acho que isso é é fundamental. Todo o objetivo que a gente teve na metodologia ágil foi focada na felicidade, não só. Dos nossos clientes que receberiam essas soluções, mesmo que ainda não tudo, mas já atendendo suas demandas reais, nós também sermos felizes vendo que aquilo que a gente está entregando está dando resultado, está sendo legal, né? e a gente não ficar esperando a sexta-feira para ser feliz, muito menos o final do mês né? ou o final do ano para poder tirar férias, porque se a gente espera o final do dia, se a gente espera o final da semana, o final do mês ou o final do ano, é um dia a menos na nossa vida. É uma semana a menos na nossa vida, é um ano a menos na nossa vida e nós não podemos abdicar de ser felizes. Né? Correr riscos, tem que correr riscos, então o vai que dá é importante, a gente precisa uh, saber que a gente vai correr riscos. Né? E isso aqui é um cartazinho que eu tinha na minha sala na Procerx né? e que eu guardo comigo até hoje, que é não desistir, né? é lutar sempre porque a gente acaba chegando lá. E para finalizar, uma frase do chó ele diz que as pessoas normais procuram se adaptar à realidade. Os insanos procuram adaptar o mundo às suas vontades. Portanto, a evolução do mundo depende dos insanos. Né? O certinho, aquele que se adapta à realidade, não é o que vai fazer a mudança, não é o que vai fazer a gente evoluir como humanidade. Então, é, muito obrigado pela paciência de vocês. Eu esgotei o tempo aqui. Né? É, a gente teria. Muito para falar, porque são, muito, são muitos anos nesse processo todo. Uh, aos colegas do SERPA, eu sei que eu passei muito rapidamente pelos, pelos N projetos que a gente teve, mas eu tive que fazer aqui uma compilação né, do, que, do que eu consegui é, fazer aí nesse meu período de, de vida, aí, que eu estive junto com vocês nessas três organizações aqui que eu citei mais, mais profundamente. Então. Muito obrigado pela paciência e pela presença.